potreiro. Assim, ó.
bateria. Ó, Leco, de novo você na minha frente, Leco. Parei de trocar a bateria, nós vamos te alcançar, não, filho do... Bora! Thank you.
Não dá de ver nada nessa poeira aí. Essas partes dentro do mato assim é a minha parte preferida da trilha. Valeu.
Cotovelinho é fechado. Yeah.
cima da trilha. Já 27 de janeiro agora. Trilhão do Padre Taon aí dos Fantasmas da Lama, Cacique Doble, 27 de janeiro. Igual o seu do Bombacha Lama aí. Vamos, Roya! Parei de trocar a bateria. Fala, maninho! Ô, velho! Seu cu de cachorro, não me esperou, me apedrejou com a CG? Ah, não sei. Seu jaguar! Nossa! Pega outra companheira, ó! Pega outra companheira! Pau! Eu tinha que ano, maninho, no CG? Ó! Que o louco da CG, ó! Olha aqui, o que que eu achei aqui, ó? Dê uma olhada aqui, ó! Eu queria saber o projetista da caixa de filtro aqui, ó. É por Bluetooth. O ar entra no carburador por Bluetooth. É? É. O homem disse que se tivesse suspensão. Esse é o pilotão, ó. Não tem anéis importados, não pega, maninho. Paremos aqui agora, vamos tirar uma gasolina.
gasolininha. Aí, será que tem moto mesmo? Depois fala que essa é rap. Tudo original, anda com as importadas. Olha a quantia de gasolina aqui, ó. É tudo de 230, 250 reais essas gasolinas aqui, ó. Que não fazem 5 por litro, tudo mexido até o talo. Que tá minha, tudo com 400 cavalos já. Olha as motinhas, a gente anda com as importadas, mas também tem um motor de CBT aí dentro do... Ê, seus cu de cachorro! Pronto, petina abastecida. Agora... gasolina. Nossa senhora. E o lixo? Nada. Vem dois tempos, né? Marcha! Bora! Deu boa aí, nego? Bora aí, Dudu trocou a bateria. De novo, galera. Thank you.
perigo. Vamos dar uma segurada aí. Ah, alertona. Sai, mãe. Amigo Jackson aí de Piratuba. Vamos, Jackson, velho! O homem é doido! Bom, de Piratuba acho que não tem um certo, né? Os homens são andador de moto. Yeah.
Em terceira, cara. Cuide só.